Olá pessoal, sejam bem-vindos aí para mais um vídeo. Hoje motorhome e micro-ônibus, né? Como vocês podem ver aí, tá bem bonito a lataria, fizeram toda uma adesivagem aí bem bacana, né? Com as montanhas, painel traseiro também me parece muito bom, tá? Estamos falando aí de um motorhome motor MWM, é um Volare A6, tá? Um Volare A6 aí que está à venda, é um veículo motor MWM, 4 cilindros, né? Volare A6, ano 2002, tá? CNHB, você pode dirigir este veículo, e também motorhome já documentado para 6 pessoas. Como vocês podem ver, rodado duplo na traseira, tá? Motorhome bem bacana, olha só a pintura, lataria, tá? Janelas específicas aí para motor casa. É um veículo novo, tá? Foi todo refeito aí, tudo certinho para o motorhome, tá? Pintura nova, montagem nova, tudo novinho, tá? Autonomia aí de luz também, né, com placas solares, baterias estacionárias, inversor, conversor, tem caixas de água de 190 litros, tá? Motorhome aí está em fase final de entrega, né, para da casa. Você vai notar aí que não está 100% pronto, tá? Mas o pessoal está finalizando. Aí está tipo a garagem, né, onde tem ar condicionado, a caixa aí do ar condicionado, né, e também aquecedor de passagem neste local. Então quero dizer que tem água quente também dentro do veículo, no chuveiro, na cozinha, bem bacana, tá? Olha só, logo na entrada já temos aí a mesa com os bancos aí, a dinette que o pessoal diz aí, né, motorhome aí, uma janela ampla também nesse espaço, uma TV, tá, nesse espaço também, uma TV bem bacana aí. Você já pode ver aí também a geladeira, uma geladeira grande também nesse espaço, tudo novo, tá pessoal? O pessoal está finalizando a montagem, então está tudo novinho em folha, tá? Você pode ver aí acabamento dos móveis, do estofamento também, tudo certinho, tá? Tudo aí preparado aí para você viajar neste veículo, nessa casa sobre rodas, tá? O motorhome está à venda, tá bom? Veículo bem bacana, tá? Volare A6, vou passar para vocês o valor na sequência e também deixo o contato do proprietário na descrição desse vídeo para vocês. Aí se você gostou, pode falar aí diretamente com ele, tá? Vou deixar tudo na descrição do vídeo para vocês, o descritivo também, tudo certinho aí para vocês, tá? O veículo, a montagem, né, foi feito por uma empresa profissional, Chico Motorhome, tá? Realizando o sonho de muitas pessoas, aí Chico Motorhome, e o veículo está em Canela, no Rio Grande do Sul, tá bom? Tá bom, pessoal? Aí está a parte interna, então, olha só, como eu mostrei para vocês antes, a geladeira grande, né? A cozinha ali também vai ser bem bacana, pode ver que falta alguns detalhes, né? Tem aí fogão, já tudo certinho, né? Tudo novinho, armários aéreos também, uma janela bem ampla na cozinha. Olha só no detalhe também, a cozinha, essa é uma cozinha externa, além daquela cozinha que a gente viu interna, tem mais essa externa, tá? Para você que gosta de acampar, né? Pode usar essa cozinha lá de fora para não usar a cozinha interna. Então isso também é um fator bem importante. Aí está o forno também, que fica acima ali da geladeira, o pessoal fez embutido, né? Você pode também notar aí a iluminação toda em LED, que é bem bacana, dá um charme especial aí para o veículo, para a casa, né? Os móveis também me parecem bem feitos, né? No detalhe aí para você, o piso também bem bonito, gostei bastante das cores, tá? Então é isso, pessoal, motorhome aí novinho, tá? Tudo zero quilômetro aí. Para você que procura um veículo como este, é um Volare A6, tá? Micro-ônibus, rodado duplo na traseira, motor a diesel, motor MWM. O legal é que você pode dirigir este veículo com a CNHB, mesma de carro, isso é um fator aí bem interessante. Aí está a porta do banheiro, tá? Que dá acesso ao banheiro, e aí o corredor, fizeram todo um acabamento no teto ali também, com iluminação, né? Ficou bem bonito, tá?
E lá ao fundo, o quarto principal, você já pode ver que tem o ar-condicionado, né? A máquina está na garagem, ali embaixo, nessa parte da tulha, né? Então, está aí, pessoal, o quarto com os armários aéreos também, janelas nas duas laterais, tá? O ar-condicionado também novo, tudo certinho. Um quarto bem espaçoso também, tá? Muito bom. Tem TV, a TV aí na sala e também no quarto, tá? Então, quem gosta de televisão, né? Esse veículo já acompanha esse eletrodoméstico aí também, tá bom? Tá bom, pessoal? O veículo, então, está à venda, tá? Ele se encontra em Canela, no Rio Grande do Sul. Ele está em fase final aí de acabamento, mas vai ficar pronto. Segundo o proprietário, uns 30 dias aí, o veículo já estará prontinho para você que, né, quiser olhar o veículo, né? Tem interesse em adquirir o veículo, ele está à venda. O valor já passa para vocês e o contato na descrição do vídeo. Pode falar diretamente com o proprietário. Nós não temos contato com o proprietário, não tem vínculo, né? A gente só traz os veículos, faz uma garimpagem, tenta mostrar o máximo de detalhes para vocês, tá? E aí você, se você tem interesse, pode entrar em contato com o proprietário. Sempre lembrando, né? Antes de adquirir o veículo, leva no mecânico, vê se realmente está tudo em dia, tanto a mecânica, tá? Elétrica, os móveis também, vê se está tudo de acordo, tá? Para não ter problema aí mais para frente, tá bom, pessoal? Então é isso. Motorhome aí, Volare A6, detalhes aí do quarto, né, com todos os móveis aéreos, o ar-condicionado nessa posição, muito bacana. E o valor, então, que o proprietário está pedindo, então, para este veículo, já vai aparecer aí na tela para você, R$240 mil, tá? Essa é a pedida para este veículo. Enquanto a gente vê detalhes do banheiro, vai ser o vaso ali, não é porta-pote, né? Vaso aí bem bacana, o banheiro também completo, tá? Com pia, essa pia aí que ela recolhe, né? Para ter mais espaço, chuveiro aí bacana também, banheirinho aí também muito bom para este veículo, tá bom, pessoal? Comenta aí se você gostou do veículo, do valor, se está justo para este projeto, tá? Sempre muito importante aí a opinião de vocês, tá legal? Um grande abraço aí, não se esqueça, se inscreva no canal e deixe um like no vídeo, tá bom, pessoal? Um grande abraço, fique com Deus, tchau, tchau!